Eu sou de São Luís do Quitunde. Olha, eu quero que esse vídeo dê muitos likes. Ó, ativa o sininho das notificações. Olha, eu gosto muito de animais. Eu tenho um cachorro chamado Negão e uma galinha chamada Faísca. Eu tenho periquitos e galinha. Olha, eu vou mostrar pra vocês agora. Oi pessoal, esse daqui é a minha gata Faísca. Ela teve dois filhotinhos. Ela teve dois filhotinhos bem fofinhos. Olha ela. Oi pessoal, essa aqui é a minha galinha. Olha, essa daqui são a ração dela, ó. Ela vive dentro de um viveiro desse, ó. Filma aí, tia. Manda ela sair. E olha a galinha aqui. E também eu tenho outra olha ali ó, atrás. E eu tenho um galo também, olha ali. E eu também tenho os pitinhos ali atrás, ó. Eles são mansos, não são bravos, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês meus periquitos. Eles daqui são os meus periquitos, 3 periquitos. Oi pessoal, esses aqui são meus periquitos. Eles estão acostumados, eu posso abrir até a gaiola, eles não vão voar. Daqui, ó. Ó, eu vou abrir a gaiola, ó. Eles estão acostumados. Olha pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.